Algumas pessoas me perguntaram sobre a minha ausência nesses últimos dias. É que eu mudei de endereço, estou em um novo endereço, um novo ambiente. E desculpem aí o eco que está dando, porque aqui ainda está vazio. Mas eu vou aproveitar essa oportunidade para relatar um problema que eu tive com uma empresa chamada CPFL, Companhia Paulista de Força e Luz. É uma concessionária aí de energia elétrica, outro monopólio criado pelo Estado, que atende diversos municípios e só ela pode atender, né? Isso por si só já é uma aberração, não ter concorrência na distribuição de energia. E, enfim, olha o que acontece quando você vai pedir uma ligação nova de energia nessa empresa. Eles te dão um prazo de 3 dias úteis. Ora, isso é ilógico, porque se você está se mudando, por exemplo, para uma casa ou um prédio sem porteiro, qualquer coisa, você não pode ficar 3 dias úteis esperando das 8 da manhã às 18 da tarde pela boa vontade deles aparecerem para fazer uma ligação. E além disso, eles ainda exigem que você, o titular da conta, apresente o RG e CPF. Em outras palavras, você está ferrado, porque você não está no local, você tem que ficar esperando no local para apresentar um documento com foto para ele confirmar que é você. Ou seja, quem que está disposto a ficar 3 dias úteis, das 8 às 18, sem fazer absolutamente nada? Aí, questionando isso no Reclame Aqui, a resposta que eu recebo, isso é uma resolução da ANEEL. É claro, né? Só podia ter um dedo de um burocrata impondo prazos sobre o monopólio que eles também criam. Ou seja, eles criam um monopólio, criam um problema e depois eles vêm com uma pseudo-solução de impor prazos e tal, e o povo ainda aplaude, né, quando o regulador faz isso, né? Tem que punir essas empresas. Bom, vamos lá. Eu fui consultar o tal regulamento da ANEEL, resolução 414, e tem lá o artigo 30 e 31, falando sobre esses prazos. Primeiro, que isso é algo completamente errado, porque se você pensar no mercado, no livre mercado, as empresas é que tem que decidir, né, baseado na demanda do consumidor, qual que será o prazo melhor e como que elas vão atender o cliente. Tanto é que se você contratar, por exemplo, a instalação, sei lá, da NET ou da Vivo ou qualquer coisa de internet, você vai ter uma data específica agendada para o técnico ir na sua casa e não um prazo para eles irem a qualquer momento, ainda mais em dia útil, né? Mas como se trata de monopólio, não tem concorrência, então é assim. Então, o que que a CPFL poderia fazer? Isso vale para qualquer outra concessionária, Eletropaulo ou qualquer outra aí do seu estado. Eles deveriam simplesmente ter um sistema de agendamento muito simples de fazer e marcar que seja por terceiro dia útil ou segundo dia útil. Simples, né? Não deixar a pessoa plantada esperando. Então, eu vou aproveitar esse vídeo para fazer um desafio a quem mora fora do Brasil, principalmente economias aí mais livres como Canadá, Estados Unidos, Austrália, Nova Zelândia, Suíça, etc. Eu duvido que para fazer uma ligação de energia elétrica nesse país você tenha que esperar um prazo. Eu tenho certeza absoluta que você pode agendar uma data e eles vão lá e instalam. Né? A menos que tenha algum dedo de algum regulador aí interferindo nessa troca voluntária. Então, como que o mercado vai resolver toda essa pendenga, essa aberração de ter que ficar dependendo de fornecimento de energia elétrica por cabo, e ainda mais de um monopólio criado pelo Estado? Veja essa notícia aí da Tesla, que criou essas baterias para abastecer uma casa ou até prédio, né? Elas vão ser abastecidas pelo painel solar ou então elas podem pegar, ser abastecidas até mesmo pela rede elétrica nos horários mais econômicos, e aí você tem energia de forma ininterrupta, né? E não ficar tendo apagão de luz, etc. Então, no futuro, a gente vai ter bateria em casa para armazenar energia. A gente não vai depender da boa vontade de um monopólio. Então, pessoal, para quem está preocupado com monopólio, com cartel, com não sei o quê, é o Estado que cria esses monopólios. E a gente vê claramente isso aqui no Brasil. Eu estou citando apenas o caso da energia elétrica, mas poderia citar o caso da telefonia, o caso do fornecimento de água, qualquer outro. Todos são monopólios ou
ainda que sejam empresas privadas, né, como no caso da telefonia, são altamente reguladas. Então isso não é livre mercado. E por isso a gente sempre se ferra. E enquanto isso, vamos pagar essa caríssima bandeira vermelha, né, para pagar os erros aí de um governo que a gente nem sequer precisa.